como leve, Senhor. Por favor, não leve. Ele ainda não acordou, Rosário? Não. E continua com febre. Ai. O que a gente pode fazer? Rezar para o médico chegar rápido. E para que Deus nos ajude. Se não tirarem a bala do braço dele. O quê? O que pode acontecer? Ele pode morrer, senhora. Não, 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 não. Não, não diz isso, Rosário. O Alessandro é muito forte e é muito saudável, não é? Além do mais, o médico de Água Azul não deve demorar para chegar. Que Deus a ouça. Você vai ver que sim. Fique com ele, senhora. Eu vou pegar alguma coisa para baixar essa febre. Como você está se sentindo? É. Por que eu tô aqui? Você levou um tiro. Não se lembra? Lembro. Por acaso, quer saber por que está na minha cama? Bom, na verdade, eu não sei mais. Mas foi a primeira coisa que eu pensei. Você está chateado? Não. Não, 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 não. Não toca nisso. Você tem uma ferida muito feia. A Rosário cuidou de você. Ela fez tudo o que o médico mandou, mas a bala ainda está aí dentro. Ele não deve demorar. Ele está vindo de Água Azul. Eu também já falei para avisar o Padre Anselmo. Você acha que eu vou morrer? Não. Não. Eu só chamei ele porque achei que você gostaria de ter ele por perto. Se eu morrer, vai ser melhor para você. Ficaria livre. Eu não quero que você morra. Por quê? Porque eu te... Eu não te desejo nenhum mal, Alessandro. Só por isso? Bom, você é o... Você é o meu marido.